Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Tem alguém aí com cheiro de gol, Mauro? Ele até pode não ser o melhor jogador do tempo dele, embora já tenha sido muitas vezes. Mas na história do futebol, poucos foram tão atletas, tão obstinados e perseguiram tanto os recordes e os sonhos como ele, o gajo Cristiano Ronaldo. Pois é, esse é o tipo de situação em que ele se destaca. De Bruyne. Arriscou. Boa defesa do goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Inter de Milão dominou a partida quando eles se encontraram da última vez e a torcida espera que aconteça de novo. E a pergunta é, né, pra que ficar segurando tanto a bola ali na intermediária se chove não molha, sem arriscar uma finalização, hein? Chegou bem, recuperou a bola. Muito bem a defesa agora, ele apareceu no momento exato. Fez o lançamento para frente. Lançamento por entre a defesa. Botou para correr. A batida! De Gea bateu roupa nessa. Que beleza! A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. Começaram muito bem hoje. Bola enfiada entre a marcação. Chegou cortando na hora H. Bom, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos faminha, sei lá. A Inter de Milão fica ali esperando, tocando a bola, mas quer saber? Tem que atacar, senão o jogo acaba, hein? De Bruyne. Casemiro. Salah. Recebe Eriksen. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Ele vai bater o lateral. Eriksen. Lá vem o tiro. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. É agora. Cortou com a pontinha da chuteira. Chegou na hora certa. Vai tentar a batida. Meteu um bico nela, lá pra frente. Passe pra frente. E a bola chegou nele. Abriu o jogo pela esquerda. Inter de Milão é o time que mais marcou na liga. São formidáveis na frente do gol. Opa! Que presente pro adversário! Chutão pra frente. Bola enfiada pelo meio da defesa.
Inter de Milão está correndo para tirar o prejuízo no fim do primeiro tempo. Jogou na frente para ver o que dá. Meteu ali pela direita. Vai marcar. Vem a batida. Chutou para longe para arrumar a casa. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. O time está desesperado para segurar o resultado. O time sabe que tem um grande... Neymar! Mandou no travessão! Terminada a primeira etapa. Eu não mudaria o time, mas mexeria no ânimo da equipe. Ou até mudando alguns jogadores taticamente de posição. Vamos pro jogo. A Inter tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode... De Bruyne! Afogou, rápido demais e perdeu o gol. De Bruyne não pensou duas vezes para bater em gol. Não se pode deixar um jogador com um time tão potente como ele, tão livre, tão desmarcado. Vem o passe. Uma boa chance por ali. Mandou a bomba. Gol! E a coisa só melhora para eles. De Gea. Defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar. A cabeçada! Uau. Outra vez a trave Salmantino! Desarmou o adversário e saiu com ela. Neymar! A metida de bola! Azamoa cruza. Opa, tirou dali do jeito que deu. Metida de bola ali pro companheiro. Tentou o passe. Lá vem o passe pelo alto. Salah tentou a metida de bola. Eriksen. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Retomaram a bola na hora. Olha o drible. Asa boa. Neymar. Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. De Bruyne. Salah procurou alguém ali na frente. Fez um simples e afastou o perigo. Eriksen. E ele consegue o desarme. Recebe Lopes. Lopes tentou a metida de bola. Metida de bola por cima. Apareceu bem na hora. Neymar. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A metida de bola para frente. Agora ele procura o espaço, depois cruza. Foi bem ali a defesa. Abriu ali pela direita. Piqué.
recebe Ronaldo. Vem o passe. Olha aí, uma grande chance agora. Lá vem a batida. E acaba arrumando a casa ali atrás. Chegou a hora da substituição. Quem decide os jogos são os jogadores lá dentro. Eles que perdem, empatam e ganham. Mas às vezes os treinadores também não colaboram. Demorou muito para mexer. Casemiro. E a defesa afasta o perigo. Lançamento por entre a defesa. Olha aí, Ronaldo. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Casemiro! Casemiro! Ah, mas não dava pra ter perdido essa, hein? Será que é daqueles dias em que nada dá certo? Os caras estão tentando, mas não tá dando certo. A metida de bola pela direita. Jogou na área. Que é isso, rapaz? Passe muito ruim. Hakimi. Salah. Protegeu bem a bola. Ele tem uma ótima... A batida pro gol! Gol! Um gol no finalzinho do jogo. Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Bom jogador é esse. Tá marcado, tá cercado e consegue achar uma brecha para fazer um chute. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Meus amigos, o cenário aqui está armado, hein, para um final de arrepiar. A Inter de Milão está chegando àquela hora do tudo ou nada. Bola enfiada pelo meio da defesa. Passou muito bem pelo alto. E ele aparece pro corte. Fim de partida. Hoje realmente não era o dia deles. Agora é pensar no próximo jogo e mudar o panorama. Algum comentário sobre a partida de hoje? É, deixa eu ver o que tem de positivo nessa derrota. Bom, eles vão aprender alguma coisa. E só isso. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betti, que me ajudou muito.